Última linha, tá? Vai lá, atenção lá, atenção, pode ir lá. Sai.
Thank you.
direita, um que estava com você vem para a ponta esquerda. No quadro agora, daí fica o último Matias, que deve passar o volume do volante com o 10 de meia. Já vão ver, tem que ser o quadro aqui, o zagueiro lá está do lado direito. Vai, vai. Ô, você pediu pra ficar aqui, você tá se curtindo.
Agora! Ah! Vem, olha,
seu passe no Ravache, tá? Agora, Peterson, tem que acompanhar. O Ian já tá atrás ali. Fecha a volta lá, Nicolás. Não deixa voltar o passe nele. Ele que não pode ter passe. Aí. Vai. Ladrão. Bora. Boa, Pedro. Pessoal, tá muito por dentro. Eles estão fechados por dentro. Faz a bola andar por fora. Aqui, ó. Fecha, Gabriel. Vai! Thank you.
Já. Vai, Diado. Fecha, Gabriel. Vamos, Cauã. Eita, lateral.
Sai, sai. Thank you.
Vai, vai.
Pode encaixar individual aí.